antes de botar o Benê Barbosa na conversa, já no nosso telão aqui, Diógenes e Rodrigo, eu conheço policiais que são contra a posse e o porte de armas. Sua opinião, Diógenes? Minha opinião é que o Estado não tem o direito de interferir na liberdade do cidadão que queira se autodefender. Se o cidadão quer se autodefender, ele tem todo o direito, desde que cumpra todas as etapas, que não são fáceis, tem toda uma série de procedimentos difíceis para conseguir, tem que ter idade, tem que passar por teste, tem que justificar, tem que, enfim, para poder cobrir essas exigências a fim de ter uma arma para se autodefender. Se ele tiver a fim, por que não? Quem é o Estado para poder afirmar que você não tem esse direito? O Estado não é onipresente, ou seja, não está em todos os lugares, e também não é onipotente, não pode em tudo. E vamos ser claros aqui e muito realistas na opinião no ar, o Estado muitas vezes também não é eficiente, não é onipotente, não é onipresente, não é eficiente. Então como é que eu vou tirar o direito do cidadão que queira se autodefender? Rodrigo Pimentel, sua opinião, posse e porte de arma. Ô Lacombe, eu confesso vergonhosamente, viu Lacombe, porque eu tive uma trajetória no BOPE, depois eu fui para o mundo acadêmico, fui estudar, e eu sempre me posicionei contra o direito do cidadão armado. E eu mudei de opinião, sim, eu confesso isso para os amigos, inclusive, falo sobre isso em redes sociais. Eu mudei de opinião depois da greve da Polícia do Espírito Santo, onde durante 10 dias a Polícia Militar saiu das ruas, lojas foram saqueadas e invadidas, o Estado não tinha a menor condição de oferecer segurança. Então, se o Estado, vamos assumir que o Estado não tem condição de oferecer segurança, por que o cidadão não pode ter uma arma em casa, logicamente obedecendo todas as questões de segurança aí? Agora, eu também digo também, Lacombe, que arma em casa requer muita negociação com a família, com os filhos, com a esposa. E eu também digo, insisto, que um lar com violência doméstica não é um lar adequado para ter uma arma de fogo também, viu? Quem fala com muita propriedade sobre tudo isso, né, o especialista em armas e munições, para mim, o maior do Brasil, né, instrutor de tiro, eu sou muito fã dele, Benê Barbosa com a gente agora aqui. Boa tarde, Benê. Vamos lá, a repressão a armas no Brasil, ela ganhou força ali em 97, mais ou menos, né, com o Fernando Henrique. Desde lá até agora, a gente só teve aumento, né, praticamente, do índice de violência, praticamente dobrou. Dá para estabelecer uma relação e a gente pode puxar os exemplos, por exemplo, dos estados americanos, aqueles que têm posse e porte de arma, aqueles que não têm. Boa tarde, obrigado por participar do Opinião no Ar. Boa tarde a todos, é um prazer estar aqui, né? Obrigado pela oportunidade. Fiquei feliz em saber que o Pimentel mudou de opinião. Ele talvez não lembre, mas há alguns anos, aliás, muitos anos atrás, a gente teve um debate sobre isso por e-mail, né? E fico feliz que ele tenha repensado essa posição e entendido, né? Exatamente essa impossibilidade que o Estado tem, seja ele o mais preparado que for, para defender individualmente cada cidadão, né? E é uma coisa muito importante, né? No Brasil, infelizmente, quando a gente debate segurança pública, né? Se traz uma definição bastante deturpada do que é segurança pública, né? Segurança pública não é uma proposta de o Estado, né, ser capaz de garantir individualmente a segurança de toda a população, né, até porque isso seria impossível, né? A função da segurança pública é manter aí um estado de normalidade. Tanto é que a própria ONU aceita até a taxa de até 10 homicídios por 100 mil habitantes como sendo uma taxa normal, vamos dizer assim, né? A partir daí é considerado uma epidemia, né? Então, dito isso, né, é óbvio, né, que o cidadão tem que ter esse direito, e lembrando que é um direito natural, né, não é uma concessão do Estado, não é um favor dos nossos legisladores, né, tem que ter essa liberdade, né, de poder se autoproteger, de defender a si, a sua família, a sua casa. E, claro, né, um instrumento eficaz para isso é a arma de fogo, né? Nós assistimos aí nos últimos quase 30 anos, né, eu comecei a discutir esse assunto, me interessar por esse assunto, em 1992, né, quando houve a primeira proposta de uma legislação absurdamente restritiva, né? E a partir dali o que nós vimos é que a legislação se intensificou nesse sentido, ou seja, ela se tornou cada vez mais restritiva, cada vez mais elitista, né? Uma vez que, né, ao rico sempre foi dada a possibilidade
de ter seguranças armados e até mesmo adquirir armas de fogo, né? Ele nunca foi impedido, a verdade é essa, né? Enquanto isso, os mais pobres, exatamente aqueles que estão mais próximos da criminalidade, é que acabaram sendo impedidos de exercer a sua autodefesa. Então, nesse período, nós vimos mais de 2.000 lojas de armas de fogo no Brasil fecharem, nós vimos campanhas de desarmamento recolhendo voluntariamente mais de 600.000 armas, nós vimos todas as polícias do Brasil apreendendo milhares de armas todos os anos, né? E assim mesmo a criminalidade violenta seguiu aí crescendo no Brasil, né? Num claro indício, né, que não é o mercado legal, ou seja, não é aquela arma legal que o cidadão, depois de muito custo, consegue adquirir para sua proteção, é que fomenta a criminalidade violenta, né? Tanto é verdade isso, que nós tivemos aí nos últimos 2 anos um crescimento bastante acentuado na venda de armas de fogo no Brasil e tivemos, ao mesmo tempo, uma redução bastante acentuada também no número de homicídios, né? Mostrando que não há essa relação que sempre se afirmou que havia.